Esse é o meu favorito. Os teus olhos até brilham. Não me digas. Se comprares dois, pagas um. Uau. Tu outra vez? Esta loja é tua? Não. É do meu pai. Quanto é que é? 800 rúpias, por favor. 800 rúpias? Ok, ok. Para ti, 550. Incrível. Então, o teu pai costuma deixar-te aqui sozinha? Não, ele está fora a lutar contra os rebeldes. O exército indiano convocou-o, não foi? Não, ele voluntariou-se. Sério? Bem, se fosse eu a decidir, não te deixava aqui sozinha. Ok. Aqui temos 300. Ainda melhor. 400 rúpias mais o Ganesh. Tu não queres isto. Está partido. Vês? Tu não conheces a história? Ganesh lutou contra Parashurama enquanto estava de guarda à porta do seu pai. Sim, para defender a honra do seu pai, Shiva. E ficou sem a presa por causa disso mesmo. Interessante. Seja como for, não está à venda. Mesmo a tempo. Ok, olha. 600 rúpias. Fica com o troco. Ei, espera! Ei! Tu precisas de um guia. Ah, sim? E quanto é que vai custar? Irmã precisa de mim. Como é que me vou dar as compras de hoje? Mas a porta está fechada. Corta mal de aí. Ele é a polícia. A prova de manjel. Manda largo. Tenho de entrar no caminhão antes que parta. Então, e o teu Ganesh? Por quanto é que o vendes? Não está à venda. Foi? Não me leves a mal. A tua técnica nem é má. Mas quero o meu Ganesh de volta. Por favor. Está bem. Boa tentativa, miúda. Demasiados soldados. Merda. Espera aí. Tu não és uma turista, pois não? Parece-me bem. Olá, senhora. Grandes preços. Estamos ocupadas. Ah, eu já tenho o que preciso. Obrigada. Trabalhas para a CIA? Porque isso era bué da fixe. Não é permitido atravessar a ponte, é demasiado perigoso. Ouve, miúda, isto foi muito divertido, mas está na hora de ires embora. Tenho uma cama livre na loja. 300 rúpias. A melhor oferta em toda a Índia. Ah, ok, não obrigada. Tenho de entrar neste caminhão. Má ideia. Os rebeldes magoam as pessoas. Ouve. Eu tenho de ajudar a minha amiga, ok? Fazemos assim. Quando eu voltar, compro-te uma pizza. Sim? Sim. Boa. Merda! Raios! Senhor,
Espera. Senhor, por favor. Porra. Meu pai, estávamos a comer um gelado e não sei dele. Não consigo voltar para casa sem ele. Está tudo bem, está tudo bem. O que é que aconteceu? Ele estava ali parado. Espera, ali está ele. Ele está ali.